Pule. Eu e o Mal Gleber e as mulherada. Tiozão rasgando aí. Fazer uns vídeos bem pequenos, porque minha bateria não tá aguentando muito. Eu já comprei outras hoje no Mercado Livre. Esperar chegar e dá pra fazer uns vídeos mais longos. Não sei o que que deu na minha bateria, que ela tá ruim demais. Não segurando muita carga não. Fazer uns vídeos bem pequenos mesmo. Toda hora tem que ficar olhando o retro pra ver se tá gravando. E é foda. Passamos ali na casa do Glauber pra pegar ele pra nós ir lá pra... pra pista de cross. Começando a chover também. Vendo poeiras na pista lá em cima. Tia.